Comissão Permanente de Obras da Câmara de Rio Preto realizou audiência pública para apresentação e discussão de emenda a projeto do Poder Executivo que altera a lei relativa ao parcelamento do solo do município. A proposta do Executivo traz regras para os loteamentos e empreendimentos enquadrados no Programa Municipal de Habitação de Interesse Social. De acordo com o projeto, a localização desses loteamentos deve ser próxima à malha urbana consolidada e a emenda de autoria do vereador João Paulo Rilo acrescenta que devem ser priorizados os vazios urbanos e as áreas rurais circundadas por áreas urbanas. A proposta segue agora a tramitação na Câmara e pode ser analisada pelos vereadores em sessão ordinária.